Bom, nós vamos falar de um tema fascinante e eu espero não cometer muitas incorreções, já que temos alguns professores de Tai Chi, de artes marciais presentes, né? Eu acho que o Bushido, o código de conduta, né, dos guerreiros não permitem que os mestres puxem a orelha, né, de um não discípulo que desconhece tanto a arte marcial, se ele falar muita bobagem, né? Por favor, me chame a atenção em particular depois. O assunto tratado hoje é o mais icônico dos artistas marciais de todos os tempos, que trouxe para a cinematografia mundial as artes marciais orientais para o Ocidente, né? Mas, diferentemente do que muitas pessoas acreditam, né, esse artista marcial, ele não é meramente um artista marcial, né? Então, nós vamos ver isso ao longo dessa exposição. E é interessante observar como a arte marcial tem muita coisa a ver com o yoga, tem muita coisa a ver com o Hatha Yoga. Há uma profunda ligação entre o Hatha Yoga e as artes marciais, no sentido de que um artista marcial, ele domina completamente o corpo físico, tal como um yogi. E, no caso do Bruce Lee, não só ele introduziu as artes marciais, ele apresentou as artes marciais ao cinema, e isso se tornou uma febre mundial, como também existe um aspecto desconhecido com relação a ele, que é o aspecto filosófico. Que a arte marcial que ele pregou, que ele trouxe, que ele reapresentou numa nova formatação, ela tem um embasamento filosófico. Bom, mas antes de começar propriamente essa apresentação, eu acho que nós devemos fazer isso com uma abertura musical, né? Então vamos à trilha sonora de um dos filmes de Bruce Lee. Mencionamos ao início, a arte marcial ela tem uma profunda ligação com o Hatha Yoga.
É preciso ter uma profunda compreensão dos mecanismos e do funcionamento do corpo para chegar a se tornar um artista marcial. Mas a arte marcial, acho que hoje em dia nem tanto, mas talvez na época do Bruce Lee, se pensasse que a arte marcial são apenas um amontoado de técnicas de autodefesa. Técnicas aprimoradas de chutes e pontapés, né, de chaves, de torções, cujo objetivo é apenas atacar ou se defender. Então, antes que a gente prossiga mais aprofundadamente no assunto, nós temos que observar o que os grandes mestres de artes marciais dizem o que é arte marcial. Nós vamos ver o que os grandes mestres dizem o que é arte marcial e também vamos ver qual é a origem da arte marcial que o Bruce Lee descobriu, né? A arte marcial que ele descobriu, que é o Jeet Kune Do, né? A arte de interceptação do punho, né? Como ele chamou. Qual é a origem do Kung Fu, né? Existe toda uma mitologia a respeito da criação da arte marcial que é o Kung Fu. As tradições atribuem a Bodhidharma, o monge budista que levou o budismo do norte da Índia para a China, também chamado de Tamo, né? Bodhidharma, Daruma em japonês, Tamo em chinês, né? Existe hoje em dia controvérsia se ele realmente teria levado essa arte marcial para a China, mas tradicionalmente é atribuído a ele, né? De qualquer forma, Bodhidharma fazia parte da casta dos guerreiros, né? Quando ele vivia na Índia, ele era da casta dos guerreiros, né? Dos kshatriyas, e ele então praticava arte marcial. Que arte marcial os indianos praticavam? Né? Eles praticavam uma arte chamada Vajramuti, né? O Vajramuti é uma arte marcial indiana que está baseado no movimento dos animais. Como os monges budistas eram também médicos, e sendo médicos conheciam a fisiologia do corpo humano, tanto eles eram observadores da natureza, então eles sabiam como eram as técnicas e os movimentos dos animais, e estudando essas técnicas dos movimentos dos animais, eles desenvolveram artes marciais para se defender dos ladrões, dos bandidos, quando esses tentavam roubar as oferendas que eles recebiam, né? Nas suas peregrinações, os monges budistas recebiam oferendas, às vezes até de reis, e eram atacados por bandidos. Então, os monges desenvolveram técnicas observando os animais para se defender. Por outro lado, como eram curadores, eram, de certa forma, médicos, eles conheciam os pontos vitais do corpo humano e sabiam exatamente onde tocar para curar e, se fosse o caso, para se defender. Até porque não matar é um dos princípios, né, da tradição budista. Nós temos em tela uma arte marcial tradicional indiana, Kalaripayattu, né, que é ligada ou derivada do Vajramuti. O Kalaripayattu é uma arte marcial indiana do estado de Kerala. E ele é muito interessante e um tanto diferenciada porque ela usa armas reais. Os combates usam armas reais. As espadas são de metal, os escudos são de metal, né? Quando se vê o treinamento com essas armas, chega a ser assustador. Só pelo barulho do choque das espadas com os escudos, é assustador, né? Mas é uma arte marcial extremamente antiga e está ligada ao Vajramuti, né? De alguma forma está ligada ao Vajramuti. Que nós temos algumas dessas
imagens, né? E dá para ver atrás o símbolo do Om. Isso mostra que desde a Índia antiga, a arte marcial era uma arte cujo objetivo final era o autoconhecimento. Não era, a arte marcial não tinha por objetivo meramente o ataque e a defesa. Ela tinha um aspecto de autoconhecimento. Aqui nós temos os marmas, né? A identificação dos marmas. Que são os marmas? Os marmas são pontos similares aos pontos usados em acupuntura. São pontos onde se encontram ligações energéticas e nervosas que esses mestres de artes marciais conhecem e sabem onde tocar. Então, a arte marcial, sob certos aspectos, é o inverso da acupuntura. Enquanto na acupuntura você espeta a agulha em determinados lugares para desbloquear o fluxo de energia ou normalizar o fluxo de energia do ki, da energia vital no corpo, na arte marcial, um toque dado no ponto certo, você pode paralisar uma pessoa. Dizem que os grandes mestres poderiam até matar uma pessoa invertendo completamente o fluxo energético dessa pessoa através de toques em pontos determinados. Bom, nós temos aí em tela alguns dos filmes, dos principais filmes do Bruce Lee, né? Desse artista marcial cujo objetivo nosso é deslindar um pouco das influências filosóficas. A música que escutamos no início é do filme Operação Dragão, em português, Operação Dragão. E o último filme, Operação Dragão, foi lançado em 73. E em 73 ele estava gravando um filme, né, que veio a chamar-se depois O Jogo da Morte. Mas ele faleceu durante a gravação dos filmes. Ele faleceu com 33 anos durante a gravação dos filmes. Ele sentiu uma cefaleia, uma dor de cabeça muito forte, tomou uma aspirina e essa aspirina tinha também um elemento químico, tinha uma substância e que causou uma alergia e um edema cerebral. Então, ele morreu durante as gravações. O Jogo da Morte, se vocês repararem, ele foi gravado em 73, a maior parte das cenas foi gravada em 73, mas ele só foi concluído em 78, porque depois que ele morreu, então, que se utilizou as cenas gravadas com o auxílio de dois dublês para concluir o filme O Jogo da Morte. E aí nós temos em tela dois filmes sobre, né, sobre a vida do Bruce Lee. Um deles, né, que eu assisti hoje pela 20ª vez, que é a história de Bruce Lee, chama-se Dragão, né? E o mais recente, esse de 2016, A Origem do Dragão. Tem um ator bastante parecido, né, com Bruce Lee. Eu ainda não tive a oportunidade de assistir, mas no Dragão, né, com Jason Scott Lee, de 93, dá uma apanhada geral muito interessante da vida dele. Bom, quando se fala de arte marcial, não podemos nos esquecer que as artes marciais têm que ter um código de conduta. Sempre houve um código de conduta, né? E esse código de conduta, o código dos é o caminho dos Bushi, né? Bushi é guerreiro, né? Bushido é o caminho do guerreiro. Então, existe um problema que eu conversando com um mestre de capoeira, e ele me disse que havia um certo problema com relação a código de conduta. Isso é alguns anos atrás. Pode ser que isso tenha mudado, eu espero até que tenha mudado. Que em algumas ocasiões, alunos despreparados de uma escola resolvem
ter algum entrevero com um aluno de uma outra escola. Às vezes acontece, pode acontecer. E já aconteceu. E aí, quando um aluno de uma escola, por acaso, briga com o outro e derrota o outro, numa briga que, evidentemente, não foi numa academia, aí começa uma intriga entre uma academia e outra. E isso é uma coisa muito problemática, que pode levar a um conflito muito maior. Mas por que isso acontece? Isso acontece porque não há bushido, não há um código de conduta, né? O objetivo do treinamento das artes marciais é o autocontrole, é o domínio. É o domínio de si mesmo, é o autoconhecimento. Não é demonstração de força ou de habilidade técnica para derrotar alguém de uma outra academia. E nós temos, então, nesse slide, uma frase de um famoso mestre de artes marciais que nunca foi derrotado, diga-se, porque naquela época, alguém que fosse derrotado por volta de 1600, no Japão, se alguém fosse derrotado em combate, isso significava que a pessoa estaria morta, né? Então, esse famoso samurai, que escreveu um livro importante sobre artes marciais, chamado Miyamoto Musashi, né? Ele dizia, o que que ele dizia, né? O que ele dizia sobre as artes marciais e sobre código de conduta? A vida de alguém é limitada. A honra e o respeito duram para sempre. Um outro ditado sobre artes marciais diz o seguinte: os homens devem moldar seu caminho. A partir do momento que você vir o caminho em tudo o que fizer. Melhor, acho que o correto seria ver, né? Vir. A partir do momento que você vir o caminho em tudo que fizer, você se tornará o caminho. Preste atenção como essas frases de grandes mestres espirituais, essas definições de grandes mestres de artes marciais, perdão, é impressionantemente parecido com aquilo que falam os mestres espirituais. Bom, Matsuoyama, ou Matsutatsu Oyama, criador do Karatê Kyokushin Kai, o que que ele diz? O estudo das artes marciais é como escalar um íngreme precipício. Devemos comportar-nos com uma devoção absoluta e sem desvios para atingir nosso objetivo. Ele está falando de arte marcial ou ele está falando de espiritualidade? Acho que ele está falando dos dois. Porque, na verdade, a arte marcial, o caminho do guerreiro, é um caminho espiritual. E nós temos, mais uma vez, o Miyamoto Musashi. Está, né, em espanhol. Vamos ver se eu consigo traduzir. Né? A verdadeira ciência das artes marciais significa praticá-las de tal forma que sejam úteis em qualquer ocasião. E ensiná-las de tal forma que sejam úteis em todos os caminhos. Miyamoto Musashi era um espadachim famosíssimo, né, do Japão antigo, e ele tinha uma técnica de combater com duas espadas ao mesmo tempo. Ele jamais foi derrotado, e depois, quando ele se aposentou, ele se dedicou à pintura, à caligrafia, à escultura, e escreveu um livro clássico sobre artes marciais e estratégia chamado O Livro dos Cinco Anéis. Aí nós temos a capa de uma das edições, né, do Livro dos Cinco Anéis. E ele diz, né, o Miyamoto Musashi, é imprescindível dominar os princípios da arte da guerra e aprender a permanecer como um espírito imutável, inclusive quando estiver no coração da batalha. Ou seja, é aquela calma e tranquilidade absoluta mesmo estando no olho do furacão. E essa batalha não é necessariamente somente uma batalha
num campo de batalha, vamos dizer assim, ortodoxo. Porque do ponto de vista do guerreiro, a vida é uma batalha. Viver é uma guerra. Essa é a visão metaforicamente apresentada também no Gita, né? Quando Krishna diz para Arjuna, saca a espada da ignorância, saca a espada da sabedoria e corta a ignorância. Então, ele está falando de uma guerra interna. Bom, continuando alguns dos depoimentos, o fundador, né, um dos criadores do jiu-jitsu, né, Jigoro Kano, nunca te orgulhes de haver vencido a um adversário. O que venceste hoje poderá te derrotar amanhã. A única vitória que perdura é a que se conquista sobre a própria ignorância. Eu diria que dos grandes mestres de artes marciais, os dois maiores, na minha visão, são Bruce Lee, né? Estou falando dos mestres já de algum tempo, né? Do período entre a Segunda Guerra e até os anos 70, pelo menos, né? Seriam Bruce Lee e Mohirei Ueshiba, o criador do Aikido, né? Mohirei Ueshiba era um mestre espiritual. Ele tinha a capacidade de curar pessoas com a imposição das mãos. Ele praticava o desenvolvimento e o controle da energia na floresta, né, tomando banho naquelas cachoeiras de água fria no Japão, né, como os Yamabushi, né, os guerreiros da montanha. E ele tinha poderes psíquicos extraordinários. Ele nunca foi derrotado em combate e ele conseguia apagar uma vela no fundo do dojo com um grito. Né? Aquele grito que é dado durante os treinamentos, que é o Kiai, né? Que quando o combatente solta, o guerreiro solta aquele grito, ele não é um grito meramente, né? É uma liberação da energia, né? Uma liberação de Ki. Então, o Miyamoto Musashi, o Mohirei Ueshiba, apagava uma vela no fundo do dojo com um grito, né? E ele é a única personagem que eu conheço que conseguia se desviar de tiros. Que eu tenho ouvido falar, se desviava de tiros. Quando ele esteve na guerra na Manchúria, quando o Japão, né, ocupou um pedaço da China, na guerra da Manchúria, ele estava numa trincheira do lado japonês e um soldado do lado chinês apontou um fuzil para ele, né? A uma distância razoável, né? Não era a queima-roupa, uma distância razoável, mas ainda assim, né? Uma coisa extremamente grave e perigosa, e apontou o fuzil para ele e disparou, né? E disse que ele apenas se moveu, como Neo em Matrix, ele se moveu e a bala passou, né? Então, para ter um grau de autocontrole, para estar assim, com essa impassibilidade, né, sob ameaça de morte, é uma pessoa que está num outro nível de consciência, que tem um radar psíquico, né, que adianta os fatos. Esse era Miyamoto Musashi, né, que desarmava um oponente armado de katana com um leque. Né? Aí o Miyamoto Musashi diz, o Aikido não é uma técnica para lutar contra o inimigo ou derrotá-lo, é uma maneira de conciliar as diferenças que existem no mundo e fazer dos seres humanos uma família. Significa que o segredo do Aikido é a busca da harmonia com o universo, é tornar-nos unos com o universo. Seus praticantes devem buscar esse entendimento por meio de treinamento diário. Aí nós temos mais uma frase do Mohirei Ueshiba, né? Ele fala que o verdadeiro Budô é Masakatsu Gagatsu, Gakatsu. Ser invencível é nunca se opor a alguém ou lutar. Para ser sempre vitorioso, deve-se vencer o conflito que existe dentro do nosso coração, derrotando a vontade de disputar e vencer os outros. O verdadeiro Budô é vencer a si mesmo. Bom, mas o que o Bruce Lee dizia que era arte marcial? A arte marcial é um mero controle físico?
Para mim, a arte marcial perfeita significa expressar a si mesmo honestamente. Por arte marcial, quero dizer, como qualquer arte, uma expressão irrestrita de da nossa alma individual. A alma humana é o que me interessa. Eu vivo para me expressar livremente na criação. Aí nós temos cena do filme O Jogo da Morte, né? Dá para perceber a pequenina diferença entre o Bruce Lee, né? A estatura do Bruce Lee. Karim Abdul-Jabbar, como nosso amigo aqui reconheceu, que era um jogador, né, de basquete, né, famoso jogador de basquete. Bruce Lee, ele, apesar, os pais eram de Hong Kong, mas ele nasceu nos Estados Unidos. Então, ele tem cidadania americana, né? Os pais dele eram da ópera de Cantão, estavam se apresentando nos Estados Unidos, ele nasceu nos Estados Unidos, os pais voltaram para Hong Kong e ele foi educado em Hong Kong. Mas devido a um espírito muito impetuoso que ele tinha e também um espírito de justiça muito forte, ele se envolveu em algumas rusgas com alguns grupos em Hong Kong. Por causa disso, o pai dele, temendo as perseguições, né, mandou ele de volta para os Estados Unidos, né, onde ele foi trabalhar num restaurante. Isso aparece bem no filme Dragão, né, onde ele vai trabalhar num restaurante. E ali ele toma jeito na vida, vamos dizer assim, né, e começa a aconselhado, até no filme aparece que o conselho é dado pela proprietária do restaurante, né? Mas ele é aconselhado, e também por uma inclinação natural, porque ele tinha uma busca interior muito premente, ele faz, pasmem, filosofia na Universidade de Washington. Né? E, naturalmente, para custear os seus estudos, ele dava aula de Kung Fu, o que gerou ciúme, né? O que gerou ciúme e perseguição. Porque os mestres de artes marciais que existiam naquela época, na Califórnia, artes marciais chinesas, evidentemente, e o Kung Fu tem vários estilos, assim como o Tai Chi, né, tem alguns estilos, Kung Fu tem vários estilos, esses mestres não queriam que os segredos chineses fossem ensinados para os guailo, né? Ou seja, para os estrangeiros, para os brancos. Né? Ou seja, assim como existia um racismo muito evidente com relação aos negros e aos asiáticos, aos amarelos, também, de alguma forma, existia algum preconceito da outra parte. Né? Porque quando você tem um preconceito de um lado, isso gera preconceito do outro lado, evidente. Né? Então, os mestres de artes marciais chineses não queriam que ele ensinasse artes marciais para os brancos, vamos dizer assim, para os americanos. O Bruce Lee, entretanto, para se manter, ele começou a dar aulas de Kung Fu, né? Só que ele desenvolveu um estilo próprio. A arte marcial que ele ensinava era um estilo próprio, chamado a arte do punho interceptador. Jeet Kune Do. E ele escreveu um livro, alguns livros, né? E talvez o principal seja esse, que foi publicado em português, que é chamado O Tao do Jeet Kune Do. Né? Este é o livro mais tradicional do Bruce Lee. E a primeira parte do livro é absolutamente filosofia taoísta e budista, especialmente o budismo zen. Aqui nós temos, né, o pai e a mãe, né, de Bruce Lee. E essa coisa, parece meio que uma sina do Bruce Lee, porque o avô do lado materno do Bruce Lee era alemão. Um alemão casou-se com aquela que seria a avó do Bruce Lee. Por causa disso, lá na China, em Hong Kong,
como aspas, ele era, aspas, mestiço, porque tinha um parente alemão, se recusaram a ensinar alguns alunos, de Kung Fu, de um mestre chamado Ip Man. Ah, sim. O mestre dele, né? O mestre do Bruce Lee chamava-se Ip Man, que ensinava uma variante de Kung Fu chamado Wing Chun, né? Um estilo chamado Wing Chun. Alunos, porque normalmente quando a pessoa entra na academia, ela vai treinar com os alunos mais velhos, né? Tem aulas gerais com o professor principal, com o mestre, né? Com o Sifu, com o mestre, né? Mas ele treina com os alunos mais graduados, mais antigos, é normal o processo. Só que, nesse caso, como ele tinha um avô que era alemão, os chineses, os alunos não queriam treinar com ele, o que foi ótimo, porque aí ele recebeu aulas diretamente do mestre. Aqui nós temos o Bruce Lee aos 10 anos atuando num filme chamado The Kid. Desde criança, como os pais dele eram artistas da ópera de Cantão, eram atores, ele acabou, de alguma forma, participando de pontas de pequenos filmes feitos em Hong Kong, e esse é um dos antigos filmes em que ele aparece, que é o garoto, né? Fotos antigas, né? Quando jovenzinho ainda. E aí nós temos, é muito interessante que a arte marcial, ela tem o mesmo processo, a arte marcial tradicional tem o mesmo processo da iniciação dos mestres espirituais. Quando um mestre treina de si, mestre espiritual, um sheikh na tradição sufi, um yogi, né, um lama, ele treina discípulos durante um grande período de tempo, discípulos esses que um dia vão se tornar mestres e vão ter discípulos, e assim sucessivamente. Existe uma linhagem espiritual, isso é chamado de silsilá na tradição sufi e é chamado de parampará na tradição hindu. Da mesma forma, na tradição das artes marciais, o conhecimento, o treinamento é passado de mestre a discípulo, né? Então aí você tem quatro grandes mestres, né, em tela, né? Você tem quatro grandes mestres, né? Leong Chan, Leong Bi, Shan Hua Shun, me perdoem a pronúncia de chinês, né? O meu mandarim é muito ruinzinho, e Ip Man, que é o quarto dessa sequência direta. Ip Man é o mestre de Bruce Lee, que ensinou para ele Wing Chun. 1893 e 1972, né, o mestre Ip Man. Tem filmes, vários filmes sobre, né, Ip Man, né? Sim. O grande herói, acho. O grande mestre, não é isso? Tem três filmes. Tem uns três com Jet Li, né? Parece-me que é com Jet Li, que é um grande artista marcial também. E aí, por essa fala do Ip Man, você começa a perceber a influência que o Bruce Lee recebeu, né? O que ele diz? O Ip Man diz: simplicidade é a última forma de sofisticação. A coisa mais sofisticada que existe é o simples, né? E esse estilo, né? Esse estilo de arte marcial, o Wing Chun, ele é um estilo muito prático, com pouco rebuscamento, né? Muito prático, muito direto, com pouco rebuscamento, que foi trazido à luz, vamos dizer assim, por uma monja budista que passou para uma mulher. E é um estilo de luta que permite, o seu conhecimento técnico, permite que uma pessoa de um porte físico não avantajado, e mesmo uma pessoa de um porte físico não avantajado, consiga enfrentar pessoas com porte físico muito maior, talvez até com mais força, né? O Bruce Lee mesmo não tinha um porte físico grande, né? Ele tinha um porte físico pequeno. Evidentemente, ele tinha uma força estúpida. Ele treinava obsessivamente, né? Mas se alguém quer obter vitória
na batalha da vida, vai ter que treinar obsessivamente. Treinar tirando experiência dos seus erros e dos seus acertos, né? Talvez tirando mais experiência dos erros, né? Aí nós temos Bruce Lee e Ip Man. Bruce Lee é um nome americano, né? O nome chinês dele é outro, né? Li Junfan, né? Na verdade, quando ele nasceu, o pai dele colocou um apelido, vamos dizer assim, feminino nele. Porque o pai dele tinha a crença, que é uma crença tradicional oriental, de que o nome verdadeiro deve ser escondido. O nome verdadeiro deve ser escondido. Por quê? Porque sabendo o seu nome, forças invisíveis poderão atuar sobre você. Então, eles têm um nome de fachada, né? Então, o pai colocou um nome feminino nele para enganar as forças negativas, né? Os demônios, vamos dizer assim, né? Isso também aparece no filme e é real, essa história é real. Antes de prosseguir, eu vou fazer um pequeno retorno, porque existe uma grande diferença entre a concepção de arte marcial como um sistema técnico de socos e pontapés e a arte marcial como um treinamento espiritual. Né? Talvez aí seja a diferença entre aquilo que é chamado de Jihad al-Ashgar e Jihad Akbar. Jihad Akbar quer dizer esforço maior. Jihad Ashgar quer dizer esforço menor. O que, que é Jihad? Jihad não quer dizer guerra santa. Jihad quer dizer esforço. Né? A palavra árabe para Jihad é harb, né? E a palavra para luta é qital. Qital é luta. Jihad é esforço. Então, na verdade, nós poderíamos dizer, do ponto de vista filosófico, que Bruce Lee era um jihadista. Ele era um esforçado, quase obsessivo com seu treinamento. Com seu treinamento de auto-aperfeiçoamento. Né? Então, o próprio profeta Maomé, a paz esteja com ele, dizia que há um esforço interno, um esforço para o domínio dos desejos, das paixões, e esse é o grande jihad. E há um esforço externo, né? De autodefesa, é uma outra coisa. Infelizmente, esses conceitos, eles estão muito deturpados, né? No mundo ocidental e no mundo moderno. Evidentemente, sendo chinês e tendo convivido, né? Tendo convivido em Hong Kong, Bruce Lee recebeu uma influência muito grande. De quê? Do budismo, do taoísmo, especialmente, né? Mas quando ele vem para o Ocidente, ele era um leitor muito voraz. Né? Ele era um leitor voraz, ele tinha uma biblioteca de mais de 25 mil livros. Livros de que, sobre o quê? Artes marciais, exercícios físicos, pensamento positivo, né? Budismo, taoísmo, religiões, filosofia. E isso, evidentemente, vai ter uma influência determinante no código de conduta dele. O código de conduta do Bruce Lee não era exatamente igual ao dos samurais, até porque é uma outra tradição. O samurai faz parte da tradição japonesa e Bruce Lee era de origem, evidentemente, chinesa. Mas essa influência filosófica é que embasa o Tao do Jeet Kune Do. Tanto que o livro chama-se O Tao do Jeet Kune Do. Ou seja, ele está usando a expressão
ele usa a expressão e os símbolos de, criados, né, trazidos à luz por Lao Tse. E em tela temos exatamente uma frase de Lao Tse que diz: quem conhece sua ignorância revela sua mais profunda sapiência. Quem ignora sua ignorância vive na mais profunda ilusão. E aqui uma frase de Lao Tse, ou Lao Tzu, né, que é mencionada em filmes, inclusive, em trechos. Eu vou, no final dessa apresentação, eu vou colocar uma pequena fala do próprio Bruce Lee, né? E o Lao Tse diz: a água é a coisa mais suave e ainda assim pode penetrar montanhas e terra. Isto mostra claramente o princípio de que a suavidade supera a dureza. Imagens aqui em tela da Universidade de Washington, onde ele estudou. E ele deu aulas para grandes artistas de Hollywood, né? Acredito que dois dos três apresentados já faleceram, né? Steve McQueen e James Corbon. Entretanto, Chuck Norris ainda continua vivo, né? Felizmente. E aí uma surpresa para os teosofistas, né? A gente podemos até nos gabar, né, disso, né? Que um dos filósofos mais cultuados ou mais admirados por Bruce Lee, né, cultuado no caso do Krishnamurti, não pega bem dizer isso, né? Porque ele tinha horror de ser considerado mestre de alguém, né? Isso da sua fase, da sua segunda fase especialmente, né? Mas era exatamente Jiddu Krishnamurti, que foi educado. A primeira parte de sua vida, pelo menos, ele passou dentro do âmbito da sociedade teosófica, educado que foi por Annie Besant, né? Então, o Krishnamurti é uma grande influência no pensamento de Bruce Lee. Inclusive, dá para traçar paralelos entre várias expressões, frases, ensinamentos do Krishnamurti com o do Bruce Lee. Tem frases que são quase cópias, né? Não é cópia porque o Bruce Lee era uma pessoa extremamente original, mas você percebe que é uma influência direta. Um outro pensador que teve influência sobre Bruce Lee foi Alan Watts, né? Que era um famoso escritor, filósofo, estudioso de religiões comparadas, publicou vários livros, especialmente sobre Zen e sobre taoísmo, né? Livros como O Espírito do Zen, O que é o Tao, A Sabedoria da Insegurança, Vida Contemplativa e Om, Meditações Criativas. Aí tem uma frase expressiva do Alan Watts: o sentido da vida é estar vivo. É tão claro, tão óbvio e tão simples. Mesmo assim, todo mundo não para de correr em pânico como se fosse necessário conseguir alguma coisa além de si próprio. Né? Bom, mas o que é a arte marcial que o Bruce Lee criou? Né? A arte que ele criou é uma fusão. Isso também gerou problemas, é claro. Né? Isso gerou problemas porque a arte marcial ensinada, tradicionalmente ensinada de mestre a discípulo, que depois de tempos se torna mestre e passa a ter os seus discípulos, ela tem uma conformação, ela tem uma formatação, ela tem um estilo. E essa conformação e esse estilo, o Bruce Lee tinha, vamos dizer assim, uma implicância com formatação e estilo. Tanto é que ele era admirador de Krishnamurti. Ele juntou uma série de artes marciais e fundiu isso e traduziu isso numa outra linguagem, né? Então, ele praticou de Kung Fu, especialmente Wing Chun.
Ele praticou boxe ocidental, jiu-jitsu, karatê Shotokan, savat, que é uma luta de... é um estilo de luta marcial francesa, de luta de rua francesa, que usa muito os pés, esgrima, judô, taekwondo, escrima, artes marciais filipinas, né? Hapkido, que é uma arte marcial coreana, aikido, tai chi e karatê. Então ele fez uma fusão dessas artes marciais. E aqui você percebe claramente, se a gente transladar é a informação que está aqui para um livro de Krishnamurti, vai ficar perfeito. Né? O que ele diz? No emblema, né? o emblema da escola que ele criou, né? Do Jeet Kune Do, com o símbolo do Tao, do Yin e do Yang, a frase diz o seguinte: usando de nenhuma forma como forma e nenhuma limitação como limitação. Bom, mais parecido com Krishnamurti do que isso não tem, né? E as setas, né, simbolizam a interação do Yin e do Yang. Aí nessa frase, mais uma vez, ele fala o famoso conselho de que as pessoas têm que ser como a água, fluidas, fluídicas, né, móveis, maleáveis como a água. Não se coloque dentro de uma forma ou forma, se adapte e construa a sua própria e deixe-a expandir como a água. Se colocarmos a água num copo, ela se torna o copo. Se você colocar a água numa garrafa, ela se torna a garrafa. A água pode fluir ou pode colidir. Seja como a água, meu amigo. Algumas frases, né, eu vou adiantar um pouco, porque nosso tempo de filmagem está se encerrando, mas saber não é o bastante, é preciso aplicar. Querer não é o suficiente, precisamos fazer. A vida é um processo fluente e em alguns lugares do caminho coisas desagradáveis ocorrerão. Podem deixar cicatrizes, mas a vida continua a fluir. É como a água fluente, que ao estagnar se torna-se podre. Não pare, continue bravamente, porque cada experiência nos ensina uma lição. Infelizmente, né, o filho de Bruce Lee morreu durante a filmagem, né, durante uma filmagem. É meio que um karma familiar, se bem que os dois trabalhavam com a mesma coisa, né? Mas é muito triste, né? Porque os dois morreram muito jovens e teriam feito filmes e coisas. Imagine-se um filme com os dois trabalhando juntos. Seria fantástico, né? Mas, infelizmente, o Brandon faleceu, né? Aí tem a foto do Brandon. Ele faleceu em 93, com 28 anos de idade. E do lado já a filha dele, adulta, né? Linda Lee, a esposa de Bruce Lee, em 1998. Foi criado, naturalmente, uma fundação que administra, né, o legado, né, de Bruce Lee. Aqui a estátua de Bruce Lee, acredito que em Hong Kong, na Bahia, né, em Hong Kong. E o túmulo, né, lado a lado, né, de Bruce Lee e de Brandon Lee, do pai, né. E antes de encerrar, eu vou fazer algumas observações desse texto chamado Em Meu Próprio Processo, que eu mencionei, né, uma primeira parte, onde ele fala que ele é um homem em constante e crescente modificação. Assim, mudança. Assim, o que eu confirmei alguns meses atrás pode não ser o mesmo que eu diria agora, né? Nesse esboço que foi encontrado após a morte dele, existem várias partes, né? Não sei se foi já publicado tudo em inglês. Em português, acredito que não. Aí o Bruce Lee faz as seguintes observações.
Depois de relatar a dificuldade de conduzir esse autoexame, porque a preocupação dele sempre era o autoexame, né, o autodomínio, no meio de sua exaustiva agenda de trabalho, ele insiste na importância da autenticidade pessoal acima de tudo e considera a diferença vital entre o que? Entre o que é o aparente e o que é interior, né? E ele menciona, né? Entre o que Hannah Arendt é a famosa filósofa judaica, alemã de origem judaica, né? Filósofa, escritora, né? Aí ele fala, o Bruce Lee diz, ele insiste na importância da autenticidade pessoal acima de tudo e considera a diferença vital entre o que Hannah Arendt chamou de ser e aparecer, né? Que Khalil Gibran chamou de eu aparente e eu autêntico. E eu diria, entre a que a teosofia chama de eu inferior e eu superior, né? E ele continua dizendo, eu sempre fui um artista marcial por escolha, um ator de profissão, mas acima de tudo, estou me atualizando algum dia para ser um artista da vida. Sim, existe uma diferença entre autorrealização e atualização de autoimagem. Então, a gente poderia fazer seminários sobre isso, né? Poderia se fazer seminários sobre isso. Podemos ouvir os professores de Tai Chi daqui, os professores de artes marciais, os praticantes de artes marciais, aquelas pessoas que estudam filosofia, né? Existe uma grande diferença entre autorrealização e atualização de autoimagem, reforço de autoimagem, né, para agradar, para se mostrar, né, para se vangloriar, né? E ele tinha uma consciência de que havia essa diferença, né? E eu vou fechar com uma palavra, com uma frase, uma expressão do nosso artista marcial favorito, que diz, que parece uma frase saída do filme chamado Matrix, né? Que diz assim, Bruce Lee diz, eu não acredito no jogo de manipulação de criar um robô de autoimagem. Não acredito no jogo de manipulação, seja pessoal, seja externo, de criar um robô de autoimagem. Obrigado.